Olá a todos do YouTube, um bom dia e gente. Hoje, gente, eu vou falar das minhas orquídeas, né? Essa aqui amanheceu triste, gente. Um dia muito abençoado aí. Vou pedir primeiramente para vocês se inscreverem no canal, deixar seu joinha, seu comentário, ativar o sininho para receber novos vídeos. Eu agradeço de coração, gente. E uma quinta muito abençoada aí a todos, com essas maravilhas, gente. Eu vou mostrar aqui três das minhas orquídeas, porque elas já estão murchando, gente. Acho que a floração já era velha, não sei o que que aconteceu, mas ela amanheceu triste, gente. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Olha a tristeza, ela tá toda caidinha. Isso que me cortou o coração, gente. Me cortou o coração. Olha que linda, gente. É, mas ela tá bem cuidada aqui. Ela é muito perfumada, gente. Eu queria que vocês pudessem sentir aí no vídeo o perfume dessa orquídea, sabe? Mas eu vou mostrar uma outra. Eu não sei o nome dela, gente. Quem souber aí, coloca aí pra mim poder pôr na etiqueta depois, fazendo um favor, né? E não é exigindo, é pedindo. Vou mostrar outra, gente linda. Essa tem, ela é super perfumada, mas é bem forte o cheiro dela. Aquela amarela é bem suave, quem tem sabe. E eu vou estar mostrando aí pra vocês, gente. Olha, olha que maravilha, gente, de orquídea, olha. Olha que show, gente, olha. Olha aqui, gente, que show. Olha a vegetação, tem até um broto, gente. Olha o broto dela, que lindo, gente. Olha o broto. Olha que lindo, gente. Ela é maravilhosa, olha. Mas ela já tá murchando também, gente. Eu acho que é a viagem, né? A viagem, coitadinha, né? Nada é para sempre, né, gente? Gente, olha, eu vou mostrar outra porque se acabar o tempo do vídeo, depois aí eu falo um pouco com vocês. Olha aqui, ó. Olha essa Palaenópolis. Olha que linda, gente. Tô fazendo um vídeo que daqui a pouco eu vou trabalhar, sabe, gente? Aí, olha. Essas são as orquídeas que eu ganhei. Sabe, eu vou mudar, vou estar mudando ela, ó, de vaso. Hoje eu vou transferir. Eu vi aí a Mary falando, já vou mudar, né? E tô aprendendo aí com vocês, gente. Olha que lindíssima, que rica essa floração, né? Então, gente, gente, eu vou falar pra vocês, sabe? Eu vou sentar aqui um pouquinho e vou falar com vocês. Eu tô aprendendo com vocês muito, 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 muito. No vídeo das pedras, eu aprendo com a Mauri, com outros, nome de pedra, Veraldo, outros, né? Sempre estão passando. E de orquídeas, tem muitos aí que eu vejo de vocês, gente, muitos. Aprendido sem vídeo, cada informação para mim é rico, porque como minha mãe sempre dizia, né, a gente morre e não sabe tudo, sem saber tudo, porque cada dia a vida é uma escola, né, e a gente aprende no cada dia. Eu falo isso com meus netos, com minhas filhas, né, falava com meu filho sempre, a vida ensina. A vida é a melhor escola que nós temos, é a vida, né? Nós aprendemos a cada dia. E então eu não sou criança, eu já sou velha, mas cada dia eu estou aprendendo. Eu aprendo com vocês tudo que eu vejo, sabe, gente? E aqui, desculpa aí dos agachamentos que eu estou dando, né? Tem que agachar na marra, né, gente? Os ossos vai. Mentira, gente, ainda não tô no estralo, estralo. Tem hora que estrala assim. Aquele assim, tipo. Ai, mas já tá acostumando o corpo. Sobe escada, desce escada, pega orquídea, pega não sei o que lá. Rastela quintal, faz isso, faz aquilo, limpa a casa. Gente do céu, que correria, cuida de neto aí, ó. Pau na viola, né, gente? Pau na viola. Falar nisso faz tempo que eu não toco viola, gente. Desde que o meu filho se foi, não tenho coragem de pegar as minhas violas, sabe? Mas eu amo as violas minhas, sabe? Amo minhas violas.
Então, mas voltando aqui para a orquídea, ó. Então, aqui, gente, eu estou aprendendo com vocês, agradeço aí a cada um de vocês, todos. Eu preciso, agora já estou pensando em outras que eu quero comprar, que é a Sirtopódio, mais Cataceto. Aí eu estou com 6 mudas de Cataceto ali, mas estou com tanto medo deles morrer que eu nem vou ver de medo, sabe, gente? Eu passo assim, às vezes, espiando, sabe? Espiando de medo. Porque é o meu luxo, eu mudei eles. E tô tomando todo o cuidado. Já vi um monte de vídeo do Luiz aí, obrigado, Luiz. Eu vejo vídeo de todos vocês, da Mary, de todos, gente. Se eu fosse.